no sentido de divulgação e algum aprofundamento pessoal. Durante o ano letivo tiveram algumas atividades desenvolvidas, fizeram uma feira de divulgação, tiveram uma sessão de reflexologia aqui na escola com muita adesão, digamos assim, foi o dia inteiro, e outras atividades que eles fizeram, uma divulgação no fórum, um blog, no jornal da escola, enfim, jornais de parede, enfim, e outros do género. E para finalizar, basicamente, o trabalho deles, decidiram, dentro do fórum, convidar alguns elementos que desenvolvem a sua atividade profissional nesta área, o doutor Nelson Cardoso, representante das clínicas Pedro Choi, o doutor Guilherme Figo, da mesma clínica, e o senhor Joaquim, terapeuta de patologia, inclusive, e que eles responderam frequentemente para estar presentes aqui na escola para falar um pouco da sua atividade profissional e mesmo divulgação. A pergunta que eu faço aos elementos do grupo, representado aqui pela Daniela, é porque é que escolheram este tempo? Não é? Eu queria que ela. Bom dia a todos. Rapidamente, em todas as perguntas, é porque é que escolheram o tempo? Bom dia a todos. Como o setor já disse, eu sou representante do meu grupo, que é sobre medicinas complementares e alternativas. Nós escolhemos este tema porque, além de ser um tema bastante atual, uma área cada vez mais procurada pela população, apesar de não ser muito, muito conhecida. Nós decidimos explorar este tema para dar a conhecer mais o tema à população, além de que, por ter uma diversa história, achámos que seria bastante interessante explorar este tema, para nos tornarmos mais cultos e para que o nosso objetivo final fosse, então, divulgar à população este tema. Então juntámos-nos, todos decidimos escolher este tema e desde o início do ano que estamos a trabalhar nele. Uma das atividades que nos propusemos a fazer foi esta palestra e convidámos então o Dr. Guilherme Figo, o Dr. Nelson Cardoso e o terapeuta Joaquim Pereira. Eu vou passar a apresentar o currículo destes três terapeutas. Então, o Dr. Nelson Cardoso é fisioterapeuta, nasceu no Brasil, concluiu o seu curso de fisioterapia em 1988 no Brasil, na Faculdade de Reabilitação de Tuiuti. Foi concedida a sua equivalência total pelo Ministério da Saúde a 20 de março de 91 em Lisboa. Concluiu o seu curso de acupuntura e fitoterapia tradicional chinesa em 2003, também em Lisboa, pela APADA. É docente na Universidade de Medicina Chinesa Dr. Pedro Choi e é formador na APAD. A sua formação profissional complementar, ele frequentou diversos cursos entre 84 e 2008. Os seus trabalhos relevantes são diversos congressos e jornadas clínicas entre 87 e 2008. E a sua experiência profissional passa pela Liga Portuguesa dos Deficientes Motores, de 88 a 89, pelo Hospital de São Luís, de 88 também a 89, Instituto de Massagem Serra da Cunha, limitada, de 89 a 99, Centro de Medicina Física e de Reabilitação da Rua da Prata, de 96 a 97, Movi Física, Centro de Medicina Física e Reabilitação, de 97 a 98, Clínica de Reabilitação da Gandarinha, de 98 a 2003, Centro de Reabilitação do Bairro Azul desde 99, Instituto Português de Reumatologia em 2004, Clínica de Acupuntura Dr. Pedro Choi desde 2002, que tem a coordenação da Clínica CPC de Cascais e Carcavelos e Clínica Médica Jovem Limitada desde 2003. O Dr. Guilherme Figo é licenciado em Enfermagem pela Escola Superior Bissaia Barreto em Coimbra. É diplomado em Medicina Tradicional Chinesa e Fitoterapia pela APADA, licenciado em Medicina Tradicional Chinesa e Fitoterapia pela Universidade de Chengdu,
coordenador clínico das clínicas Dr. Pedro Choi de Coimbra e Leiria. Exerceu funções de enfermagem no Centro Hospitalar de Coimbra de 91 a 2007, no Serviço de Doenças Infecciosas e no INEM. De momento, apenas exerce Medicina Tradicional Chinesa e Fitoterapia. Por fim, o terapeuta Joaquim Pereira. As suas habilitações literárias são o 12º ano e a sua formação complementar nesta área começou em outubro de 2005, quando tirou o curso técnico de reflexologia no IRIEC, no Porto, que durou de outubro de 2005 a março de 2006. Obteve o curso de formação de observação dinâmica do pé em março de 2006, curso de terapeuta de reflexologia no IRIEC, no Porto, de outubro de 2006 a abril de 2007, curso de formador de reflexologia no IRIEC, no Porto, em julho de 2007, curso de matriz viva no IRIEC em Fátima, de dezembro de 2007, curso de formação pedagógica de formadores CAP-ACISO, 2007, curso de atualização de reflexologia IRIEC Porto, dezembro de 2008, curso de numerologia níveis 1 e 2, junho de 2009, curso de Reiki nível 1, iniciação, outubro de 2009, curso de formação reflexologia podal na gravidez e no parto, fevereiro de 2010. A sua experiência profissional: trabalha como terapeuta de magnetismo desde 2004, terapeuta de reflexologia desde janeiro de 2006, tendo 4 consultórios próprios, é formador de reflexologia desde outubro de 2007, assistiu a várias conferências proferidas sobre reflexologia e outras terapias complementares e é vice-presidente da Assembleia Geral da Associação Portuguesa de Reflexologia. Estando apresentados os nossos terapeutas, vamos então iniciar a nossa palestra com a apresentação do Dr. Nelson Cardoso e do Dr. Guilherme Filho.